Canal Manolo Games, diversão e informação pra você. Gameplay de PlayStation 3. Esse canal foi feito para você, ajude na divulgação. Get ready for the next battle. Round 5. Fight!
Round 6. Fight! Aproveite agora para deixar o seu comentário e clicar no joinha. Você também pode se inscrever no canal e colocá-los nos seus favoritos. Obrigado!